Começa agora o programa 20 Minutos com Breno Altman. Hoje é 10 de março de 2021. Está começando uma edição extraordinária do programa 20 Minutos. Com a anulação dos 4 processos contra Luiz Inácio Lula da Silva, que estavam na 13ª Vara Federal de Curitiba, por decisão do ministro Edson Fachin, do STF, o ex-presidente recupera plenamente seus direitos eleitorais e desponta como um poderoso candidato para a sucessão presidencial. Tudo indica que a situação política tende a uma importante mudança. A esquerda recupera protagonismo, desidratando as forças de centro e polarizando com Bolsonaro. Diante de um provável confronto entre o atual mandatário e Lula, tanto a oposição de direita como a de centro-esquerda perdem relevância, tendo que escolher entre um dos dois polos em disputa para girar sua orientação política. Para conversarmos sobre esse novo momento, terei a honra de entrevistar Lindbergh Farias, ex-senador pelo Rio de Janeiro e atual vereador carioca. Perguntas ao nosso convidado poderão ser feitas através do YouTube ou do Facebook. Desde já, agradecemos aos que participarem, especialmente os que fizerem contribuindo com o Superchat ou se tornando membros pagantes do canal de Opera Mundi no YouTube. Boa tarde, Lindbergh, e muito obrigado por aceitar nosso convite tão em cima da hora. Um prazer enorme estar falando contigo, Breno. Que abertura chique. Não tinha visto, gostei. Breno, um prazer estar falando contigo. Agora, acabo de receber aqui 2.286 mortes por Covid hoje, viu? Conselho Nacional de Secretários Estaduais de Saúde. 2.286. É um número impressionante mesmo. Lindbergh, vamos lá. Qual é a tua avaliação do cenário do país depois da anulação das sentenças contra Lula? Cara, deixa eu te contar. Eu estou aqui no Rio de Janeiro. A minha avaliação é que é um impacto político gigantesco. Mudou tudo. É uma alteração muito grande na correlação de forças. E esse assunto virou assunto da conversa no meio do povo, viu, Breno? Eu acho que agora cabe a gente falar muito da inocência do Lula. Esse é aquele momento que a gente não pode falar apenas para a nossa bolha. Tem a turma que é Lula. Tem a turma que está do outro lado. Tem os fiéis do Bolsonaro. Mas tem uma turma ali que oscilou. Em determinado momento foi influenciado pela Lava Jato. Esse pessoal agora está se questionando. Então, eu acho, por um lado, que a gente tem que focar nessa discussão da injustiça que houve contra o Lula, da inocência dele. Falar o que o Gilmar Mendes falou, pô. Repetir aquilo. Fizeram uma perseguição porque queriam tirar o Lula da eleição. Eu acho que esse é um momento muito dinâmico, que as pessoas estão mudando muito de posição. Agora, é um assunto em qualquer lugar. Eu, por onde eu andei, eu tenho que vir aqui para a Câmara Municipal, por onde eu andei, as pessoas só falam nesse assunto. E um outro ponto, que eu acho que é fundamental, que é falar do legado o tempo todo. Que na época do Lula era diferente, a repercussão dessa... Hoje o Lula, você estava lá, né? Você pode falar, mas o Lula hoje estava inspiradíssimo. Primeiro, as informações que eu tenho é que Lula está numa felicidade gigantesca. Você deve ter falado com ele. Está muito feliz. E eu acho que ele fez uma fala no tom certo, com tudo. Demarcando o projeto dele com o Bolsonaro. O Lula obrigou até o Bolsonaro a usar máscara, viu, Breno? Depois da fala do Lula, o Bolsonaro aparece de máscara. Mas eu acho que ele foi muito firme na questão da pandemia. Mostrou bom senso, esperança. Então, eu sou da tese que nós, que somos militantes do PT, da esquerda, a gente tem que tentar. É claro que a gente está no meio de uma pandemia, né? Mas a gente tem que tentar falar com o povo. Não existe momento mais oportuno do que esse. O Fachin era um ministro aliado à Lava Jato. O Fachin anular as condenações, aquilo tem um peso muito forte.
Para não falar da questão da suspeição do Moro. Então, eu acho que o centro agora é ganhar o povo. Eu tenho alguns amigos que trabalham na área de comunicação, que fazem tracking para empresas do mercado, e estão me falando aqui que o Lula subiu muito. Subiu muito, emparelhou com o Bolsonaro, cenários que aparece o Lula na frente do segundo turno, mas eu acho que vai haver uma polarização já muito grande entre Lula e Bolsonaro. Aqui mesmo, entre os vereadores. Cara, eu cheguei hoje aqui, o assunto é esse. E é engraçado como existem, as pessoas têm memórias afetivas com o Lula, né? Eu vi aqui vereadores que não têm nada a ver com a esquerda, mas dizendo agora sim, é o Lula vai. Entendeu? Então, eu acho que a gente tem que aproveitar muito esse momento para dialogar com o povo. Você acha que muda o estado de ânimo do povo? A nova situação jurídica do ex-presidente pode impulsionar um clima de lutas e mobilizações nesse ano? Eu acho que sim, se a gente resolve a questão da pandemia, depois da vacinação, se tiver condições de organizar mobilizações de rua, eu não tenho dúvidas que a gente tem que trabalhar pensando em 2022, mas também pensando em 2021. Um calendário de lutas, de mobilizações contra o Bolsonaro, eu não tenho dúvida de dizer que mudou tudo. Mudou no bem do povo. Olha, eu desci, eu moro num apartamento aqui na Gávea, eu desci hoje. É, o porteiro logo de cara disse, ele tá solto, e agora, Lindbergh? Aí eu saí na rua, também outra pessoa. Então, muda tudo, muda o ânimo da militância, muda o nosso, muda tudo. Né? Aqui no Rio de Janeiro, você tinha um quadro político em que conversava com uma jornalista bem conhecida do Rio de Janeiro, do jornal Extra, Berenice Seara, que cobre a área de política. E ela dizia o seguinte, aqui todo mundo falava numa chapa para a reeleição do atual governador, Cláudio Castro, mudou tudo, diz ela. Vai ter um governador com força aqui na esquerda. Vai ter um candidato a Senado com força. Então você veja que a percepção dos jornalistas, dos interlocutores, o impacto é muito grande. Mas, de uma hora para outra, recuperamos uma força muito grande. É porque é muito diferente, né, a força do Lula, né? E o Lula conseguiu hoje fazer a contraposição ao Bolsonaro que faltava ser feito. Eu acho que as outras candidaturas vão viver um processo de desidratação gigantesco. Candidatura do Ciro, essa candidatura da direita neoliberal aí, Huck, Dória. Eu acho que tudo isso acaba, perde espaço, e nós vamos ter Lula confrontando com Bolsonaro. E se confrontar como ele confrontou hoje, sendo firme, se posicionando contra as privatizações, falando de emprego, falando da vida do povo, mas sendo sensato. Acho que o Lula hoje acertou muito nesse tom, no tom em relação à pandemia. Eu acho que se ele faz isso, nós vamos construir algo muito forte para 2022. E vamos construir a resistência em 2021. Porque eu acho também o Lula o cara para aglutinar isso. Eu sei que você vem falando isso há muito tempo, né, velho? Esse papel do Lula, né? Mas eu acho que com essa decisão muda até pesquisa, porque tinha muita gente que não estava votando nele nas pesquisas. Ah, Lula não vai ser candidato. Isso mudou. Né? Isso mudou. Eu estou sentindo isso de forma muito forte aqui no Rio de Janeiro. Lula insistiu na coletiva de hoje que ainda não é hora de falar em candidaturas, mas nas lutas mais urgentes do povo brasileiro, além de discutir um programa comum de esquerda, que as lideranças saíssem pelo país discutindo um programa comum de esquerda. Você concorda com esse mapa da estrada? Primeiro as lutas, o programa comum e só no ano que vem discutir candidaturas? Olha, Breno, quer que eu fale a verdade? Eu acho que o fundamental esse ano é a gente organizar as lutas, sim. Mas na cabeça todo mundo está pensando em eleição. O fato novo que vai reforçar até a luta desse ano é que o Lula pode ser candidato. Não dá para esconder isso. Eu acho que Lula fez bem ele não falar disso. Mas o que está animando o seu Zezinho da padaria, Dona Maria, é o Lula estar no jogo de novo. E não tem jeito. Não tem jeito, o calendário eleitoral, a questão de Lula candidato, ajuda até na resistência, nas lutas esse ano.
Eu acho que seria um erro a gente pensar só na eleição e não entender que a gente tem que botar povo na rua. A gente não pode subestimar o Bolsonaro e a gente tem que botar povo nas ruas. Estou convencido que esse golpe que houve no Brasil, a gente só derrota esse golpe e é fundamental até para a eleição de 2022 que a gente coloque povo na rua, que a gente faça mobilizações populares. Eu acho que é um processo único que vem aí, entendeu? Então, eu diria que estaria errado se a gente ficar só pensando na eleição. Agora, não dá para deixar de pensar. O fato de Lula recuperar os direitos políticos, as pessoas dizem, puxa, agora eu tenho esperança. Porque eu sinto que as pessoas estavam sem esperança. Estavam deprimidas, era Bolsonaro, mas não estavam vendo a possibilidade de derrotá-lo. E eu acho que agora esse sentimento existe no meio do povo. Talvez a preocupação do Lula em não querer precipitar a decisão agora tenha a ver em tentar construir uma aliança de esquerda e até mesmo de centro-esquerda mais ampla, não é? Ou seja, evitar uma precipitação da discussão de nomes que poderia levar a uma certa fragmentação do campo. Na entrevista de hoje, me pareceu ele preocupado com isso, ou seja, em garantir o máximo de unidade possível dos partidos de esquerda. É, eu acho que essa preocupação Deixa eu emendar aqui numa pergunta, você já responde, porque tem a ver, Lindy. Me perdoe por te interromper. nada. Eu já vou perguntar direto a você, já estava com essa pergunta engatilhada antes do meu breve comentário. Você acredita que seria possível, para a sucessão presidencial, organizar uma frente de esquerda ao redor da candidatura do ex-presidente, aglutinando ao menos o PT, o PSOL e o PCdoB? Você acha que seria possível arrastar a centro-esquerda, ou setores dela, do PSB e do PDT, ou até mesmo pedaços da centro-direita, como ocorreu entre 2002 e 2014? Olha, deixa eu contar, essa preocupação do Lula em não afastar, eu acho que ela era mais forte antes do Lula recuperar seus direitos políticos. O Lula recuperando os direitos políticos, velho, é uma candidatura com a força tal. Olha, eu sou daqueles que acredito que com o PCdoB e com o PSOL, eu acho que é muito importante o diálogo com o PSOL também nesse momento. Eu sou daqueles que acho que é possível costurar e construir uma aliança. Acho que o PSB pode vir um pouco naturalmente também, porque o PSB tem interesse, tem candidaturas fortes no Nordeste, tem peso, tem governador em Pernambuco, tem tudo aquilo, o PSB também. O Ciro não, né? O Ciro, eu acho que o Lula foi muito bem ao falar do Ciro. Eu acho que ele pontuou muito bem, com a superioridade, quase falando de meninice, né? Falou esse termo, meninice. Eu acho que ele foi muito bem. Então, eu acho que esse aqui é um polo que a gente tem que se preocupar. Esse é o polo central que a gente tem que trabalhar. PCdoB, PSOL, PSB, cerveja. Eu estou no Rio de Janeiro aqui, o PSOL tem força no Rio de Janeiro. É importante diálogo com figura como Tarcísio aqui, que foi candidato a governador, Marcelo Freixo, Boulos, o papel, o PCdoB também, né? Eu acho que esse é o Centrão. Eu acho que Bolsonaro vai aglutinar em torno da máquina aqueles partidos ligados ao Centrão. É, eu acho que ele vai aglutinar, não tenha dúvida, vai segurar aqui em cima da máquina, ele vai segurar aqueles partidos em torno deles. E acho, volto a dizer, que a direita neoliberal vai ficar numa situação complicadíssima. Vai acontecer igual que aconteceu na campanha do Arthur Lira, onde o PSDB acabaram sendo cooptados pelo lado de lá. Eu acho que vai ter um trabalho de cooptação muito grande por parte do Bolsonaro nesses setores. Então, a minha avaliação é que a gente vai viver uma polarização desde o começo. Eu acho que o Lula tem que ter esse cuidado, mas é muito natural a candidatura dele. É diferente da situação anterior. Como é que você interpreta os movimentos do Ciro Gomes, se afastando cada vez mais do PT, com insultos a Dilma e a Lula, e os de Rodrigo Maia, dando sinais opostos ao candidato do PDT? O Rodrigo Maia hoje fez questão de tuitar comparando Lula com Bolsonaro de forma positiva em relação ao ex-presidente. Como você interpreta os movimentos dessas duas figuras? Eu acho que o Ciro Gomes está tonto.
com a decisão. Ele não esperava aquela decisão. Ele já estava demarcando um campo para tentar criar um caminho seu. E eu acho que ele está completamente perplexo. Porque ele não tem mais espaço nenhum para construir a candidatura dele, na minha avaliação. O Rodrigo Maia, a gente tem que ver, eu gostei do tweet do Rodrigo Maia hoje. O Rodrigo Maia sai muito machucado dessa disputa com o Bolsonaro, com o Arthur Lira. Sai muito machucado e magoado. Eu acho que a direita, essa tal direita neoliberal, boa parte dessa direita neoliberal vai ser. A gente já viu o que aconteceu na eleição passada com o Haddad, pode ser cooptado um pouco pelo projeto Bolsonaro. Agora, acho que a gente tem que manter diálogo com alguns setores para ter um segundo turno, minimamente. Se for Lula contra Bolsonaro, votem na gente. Eles têm o direito de tentar construir o candidato deles. A gente tem que tentar ver se consegue dialogar com esses para ver se acontece no segundo turno, numa eleição de 2022, algo diferente do que aconteceu em 2018, porque em 2018 a verdade é que esse setor neoliberal todo fechou com Bolsonaro contra o Haddad. Eu acho que essas conversas, esses gestos são importantes. E eu gostei muito do Twitter do Rodrigo Maia no dia de hoje. Breno, me permita uma coisa. A decisão do Fachin, eu fico preocupado só com uma questão aqui, do campo de. Eu queria a decisão do Fachin em relação aos direitos políticos do presidente Lula. Na minha avaliação, foi uma decisão mais importante do que se a gente tivesse ganho o julgamento da suspeição do Moro ontem. Houve o pedido de vistas. Porque tinha gente querendo dizer que a suspeição do Moro acontecia apenas no caso do Triplex. Então, tinha uma tese ali que era tentar dizer: ah, o Moro está suspeito no caso do Triplex, mas o Lula continua condenado. Então, eu acho muito importante ressaltar isso, porque aquela decisão do Fachin, para mim, foi muito importante. Ela que traz a recuperação dos direitos políticos do presidente Lula. E eu falo isso, e eu sei que os nossos advogados vão ter essa habilidade, a gente tem que ter cuidado para não jogar para o pleno do Supremo se é a decisão do Fachin ou a suspeição do Moro. Nós não podemos derrubar a decisão do Fachin, né? Eu falo isso porque foi justamente ali que a gente conseguiu recuperar os direitos políticos do Lula e toda essa força que o Lula está adquirindo para poder falar para o povo, para poder pautar a vida política nacional, para ter esse destaque, esse espaço. Até aqui com a televisão ligada, porque eu estou me divertindo assistindo o Globo News. Mas, para tudo isso ser possível, a questão central é a recuperação dos direitos políticos do presidente. Lindbergh, qual a tua avaliação sobre o comportamento dos militares diante da perspectiva real e concreta que Lula volte a comandar o Estado? Olha, o Lula foi muito bem também nesse ponto, né? Que ele bateu no Vilas Boas, né? Ele falou do que fez também como presidente da República, sempre investiu nas Forças Armadas, e disse que achava que teria como manter uma relação democrática, civilizada. Eu acho o seguinte, Breno, eu acho que a crise econômica e social que a gente vai ter pela frente é violentíssima. E eu acho que o Bolsonaro vai perder muito e nós vamos construir uma maioria social em torno do Lula para eleger o Lula presidente da República. E aí não tem jeito, quando a correlação de forças muda no meio do povo, não tem militar que vai impedir a posse do Lula. Isso não existe. Por que eu digo isso? Eu tinha uma preocupação na avaliação, eu tinha uma preocupação em relação ao Bolsonaro. Eu achei que se o Bolsonaro fizesse esse ano o que a gente ajudou ele a fazer no ano passado, porque ano passado foi auxílio emergencial de R$ 600, e a gente aprovou um orçamento de guerra, dando liberdade a ele para gastar para enfrentar a pandemia e a crise econômica. E o Brasil gastou quase 9% do PIB. Na minha avaliação, ele não caiu no ano passado, no final do ano passado, por isso. Qual era a minha preocupação que existia?
Bolsonaro pode dizer: olha, a crise da pandemia é séria, nós vamos fazer um outro orçamento de guerra esse ano. Só que eles vão fazer justamente o contrário: eles vão dar um auxílio de R$ 250, vão tirar um auxílio de 30 milhões de brasileiros que recebiam, não vão receber mais. E ele, Breno, está fazendo uma política de ajuste fiscal que nenhum país do mundo faz num momento como esse. Que todo mundo está botando Estado, está gastando investimento público, governantes de esquerda ou de direita. Está aí o Boris Johnson na Inglaterra. Então, eu acho que essas medidas de ajuste, voltar àquela emenda constitucional do teto dos gastos, isso aqui vai ser mortal para o Bolsonaro. Isso vai levar o Brasil a uma crise econômica que já é grande, mas a crise econômica do ano passado foi mitigada por esses gastos, pelo orçamento de guerra. Então, a minha tese é que nós vamos ter um segundo semestre, se o povo tiver vacina, sair lá, com muita mobilização social, mas uma situação meio explosiva, do ponto de vista da economia social, aumento de desemprego, aumento da pobreza. E aí eu acho que o Lula tem um cenário que ele pode crescer, claro, sem se acomodar, como você falou, olhar para 2022. A gente tem que tentar mobilizar 2021, mas eu acho que a crise, por causa dessa decisão econômica que ele tomou com essa PEC 186, ou seja, ele volta à política de austeridade radical, eu acho que a crise vai se agravar muito. E acho que a gente pode abrir diferença, o Lula pode passar o Bolsonaro com mais folga. E aí fica mais fácil impedir qualquer ação golpista por parte desse pessoal. Essa é a minha avaliação. Engberg, eu vou ler algumas perguntas dos nossos espectadores, só que antes eu vou pedir para a nossa produção colocar na tela o desenho, uma caricatura, que foi presenteada para você pelo João Pedro de Oliveira Mercês. Ele é um ilustrador que mandou te entregar essa caricatura tua. Eu conheço o João Pedro, é um querido, viu, Breno? Quero agradecer. Ô, João Pedro, eu vou pegar com o Breno o telefone depois, eu vou te ligar, tá? Lindbergh, vamos aqui algumas questões que foram levantadas pelos nossos espectadores. Renan Santiago pergunta: qual papel você acha que a Globo vai desempenhar a partir de agora? Pela primeira vez, ela expôs Moro. Olha, deixa eu te contar. A gente sabe que não dá para confiar na Globo. Eles vão tentar. Eu acho que eles vão tentar viabilizar o candidato deles. Eles vão tentar. Eles não desistiram, não abandonaram. Eles vão tentar criar as condições para algum candidato deles. E a gente não pode vacilar com eles. Se eles tiverem a chance de tentar armar alguma coisa contra o Lula, eles vão tentar armar alguma coisa contra o Lula. Agora, a situação ficou muito difícil para eles. Eu acho que a situação ficou muito difícil para eles e para todos esses setores que tentavam construir uma alternativa a Bolsonaro, mas mantendo esse programa neoliberal de entrega das nossas riquezas, de retirada de direitos dos trabalhadores. Então, eu diria que tem que ter. A gente sabe que a Globo, que já fez na história desse país, não pode ter nenhuma ilusão com ela. Não pode ter nenhuma ilusão com ela quem achar que. Eles vão tentar, de alguma forma, impedir que esse cenário do Lula se viabilize. Eles vão tentar. E eu diria, eu acho que o Lula foi muito bem hoje, quando criticou ali a Globo, entendeu? E foi cauteloso também. Eu acho que o Lula saiu muito bem. Mas eu não tenho dúvida que eles não vão desistir de tentar construir uma candidatura da direita neoliberal, uma candidatura que não seja do Bolsonaro, mas que defenda, claramente esse mesmo projeto que está destruindo o país. Uma outra pergunta do Wilton Santos. Lindbergh, você acha que se o PT voltar a governar, deverá repropor o presidencialismo de coalizão ou basear a governabilidade em mobilizações populares? Como governar sem maioria no Congresso Nacional? Olha, eu sou da tese que se a gente ganha um processo eleitoral no Brasil novamente, a gente vai ter que desfazer muita coisa que foi feita.
Você sabe que o Requião. E hoje o Lula falou isso, tá? Em relação à Petrobras, né? O Lula falou isso em relação à Petrobras. Entregaram o nosso pré-sal. Eu acho que se a gente ganha, a gente tem que ter um processo de mobilização popular permanente. Depois de uma vitória, talvez chamar uma Assembleia Nacional Constituinte e mobilizar o povo no processo de mudanças. Porque hoje a Constituição que está aí não permite que se governe também, viu, Breno? Tem uma questão aqui. A gente tem que fazer uma reforma das instituições. Vamos ter que discutir a situação do judiciário. Nós vamos ter que recuperar a autonomia do Banco Central. Porque não existe governo se você não tem o Banco Central. Você não faz política cambial. Você não faz política monetária. Então, eu chamo a atenção que a gente ganhando o governo, nós vamos ganhar numa situação diferente também daquela outra. Eu acho que a gente não pode ter mais ilusão com as elites desse país, não pode ter ilusão com o caráter antidemocrático que essa burguesia brasileira sempre teve. Acho que a gente tem que pensar no poder, tem que pensar nas instituições, então, mobilização popular permanente. A gente tem que aprender com as lições da história do Brasil. Essa elite brasileira deu um golpe em Getúlio, deu um golpe em João Goulart e deu um golpe na gente. Eu acho que um problema nosso nesse processo todo foi ter subestimado a luta de classes. Foi ter trabalhado como se as instituições fossem instituições neutras. Eu acho que agora a gente não tem mais o direito de errar. Não tem mais o direito de errar. E ter um processo de mobilização popular permanente é algo fundamental. E acho que numa constituinte, nós chamando uma constituinte, eu acho que facilita isso, o processo de instrução do povo. Então, Breno Altman, você sabe que eu concordo com as suas posições sobre isso. Um republicanismo ingênuo nas nomeações dos ministros do Supremo, ao colocar o procurador-geral mais votado daquela corporação, a Constituição diz que é o presidente da República que nomeia o procurador-geral da República. E a gente cair naquela história, colocar o procurador mais votado, não pode continuar com essa visão de um republicanismo ingênuo. Nós temos que entender o que vai acontecer, porque se a gente ganhar o poder novamente, você pode estar certo uma coisa. No primeiro momento de fragilidade, essas velhas elites vão tentar novamente dar o golpe. Lindbergh, muitos analistas observaram que o discurso e as respostas do ex-presidente Lula na coletiva de hoje revelam um forte enfrentamento a Bolsonaro, ao capital financeiro e à hegemonia norte-americana. Você concorda com os que identificam um giro à esquerda em relação à posição anterior do PT e seus governos? Eu vou completar com uma pergunta do Walter Engajarte. O Lula vai virar a Cara, esquerda nacionalista e desenvolvimentista ou vai ficar no seu centro, tocar o possível com o caminho definido pela classe empresarial? São perguntas que se combinam. olha, eu sinceramente, o Lula, gente, o Lula, eu acho que está no seu auge, no melhor momento. Eu acho que hoje ele deu um show ali, mas o Lula aprendeu, na minha avaliação, o Lula aprendeu muito e tirou lições muito grandes do que ele viveu. Lula, de certa forma, construiu uma política aqui no Brasil, um governo exitoso, que deu certo, mas ele acreditava muito numa lógica de conciliação. Ele fez isso, fez um grande governo sem enfrentar setores, o próprio sistema financeiro aqui no Brasil. E eu acho que o Lula, gente, ele está preso como um gigante. Eu acho que ele teve a leitura correta de todo o processo do que aconteceu. Dúvida de nenhum de dizer que o Lula hoje é um cara muito mais à esquerda, desenvolvimentista, muito mais consciente dos enfrentamentos que tem que fazer. E mais firme, me parece mais firme, ele sempre teve. O Lula sempre teve a ligação com o povo trabalhador, com o povo. Parece mais firme ideologicamente. É um intelectual de esquerda com muita consistência, Breno. Então, eu acho que o Lula é fruto desse aprendizado todo. E
Eu acho que essa prisão transformou o Lula numa pessoa com maior entendimento da realidade brasileira, do papel antidemocrático dessas elites. É um Lula sem tantas ilusões. Então, eu não tenho dúvida de dizer que é um Lula bem mais à esquerda. Você, de alguma maneira, compara um possível novo governo do Lula com o governo do Getúlio de 50 a 54? O governo de Getúlio de 54, você sabe que o Getúlio tem umas coisas, né? O Getúlio criou o BNDES, né? O Getúlio, na época, o BNDES em 52, criou a Petrobras em 53, mandou a proposta de criação da Eletrobras também, que só foi criada em 61, dobrou o salário mínimo ali, que resultou inclusive na demissão de Jango. De fato, ali foi um Getúlio diferente. Mas eu diria que Lula, nesse sentido, tem uma coisa mais, entendeu? Eu acho que ele tem mais essa visão do papel do Estado, está muito consolidada nele, o papel da Petrobras, mas eu acho que ele tem uma coisa que é essa ligação com esse povo trabalhador cada vez mais forte, entendeu? Então, eu, nesse sentido, sim, tenho uma proximidade com o Getúlio, porque o Getúlio fez o seu melhor governo, que levou a tentativa de golpe, com participação norte-americana, com Lacerda ali, né? Pelo que ele estava fazendo nesse momento, criando um projeto de desenvolvimento nacional. O Lula é diferente, eu acho que o Lula é mais trabalhador, mas, sem sombra de dúvidas, eu diria que esse seria um governo mais de esquerda, mais desenvolvimentista, do que como ele começou no governo passado. Você acha que a previsão que alguns tinham de que o PT vivia o seu ocaso, que era um partido tendente a um declínio inexorável e até o desaparecimento, essa interpretação de uma hora para outra tem que ser revista? Cara, deixa eu te contar. Eles falavam isso há muito tempo, mas na eleição passada nós quase ganhamos a eleição presidencial, depois de tudo aquilo, depois da prisão do Lula, Lula preso, quase elegeu o Haddad, elegeu a maior bancada de deputados federais da Câmara, né? Agora, de fato, deixa eu te contar, Breno. Essa coisa do Lula é uma virada muito grande. Eu estou falando que eu estou aqui, olha, eu estou aqui na Câmara Municipal do Rio de Janeiro. É a quantidade de gente, de vereador, deputado ligando, poxa, é como se a gente que estava ali, as pessoas diziam, olha, é difícil derrotar o Bolsonaro, de uma hora para outra, uma outra situação. E eu falo, botar o Lula e seus interlocutores, o PT. Nós voltamos aqui no Rio, você sabe que o Rio de Janeiro é um estado difícil, o Bolsonaro teve uma grande votação aqui, mas digamos assim que de segunda-feira para cá nós voltamos para o jogo com uma força muito grande, entendeu? Todo mundo quer saber o que a gente vai fazer. Falo eu, falo outros interlocutores do PT. Acho que isso está acontecendo no Brasil inteiro. As pessoas olham assim, poxa, quem diria, vocês vão voltar? Começa a ter um sentimento isso, inclusive na política tradicional, entendeu? Então eu diria que a virada de segunda-feira para cá foi uma virada muito grande, que impacta muito e que dá essa ideia de que é possível vencer. Não é só para nossa militância, são para setores outros que ficam ali. Porque, de fato, tem muito descontentamento de gente que não é de esquerda. Eu hoje senti isso. E muita gente dizendo a candidatura do Lula nesse sentido pode ser uma candidatura ampla. Eu estou vendo pela conversa com vereadores aqui do Rio. Gente que não tem nada a ver com a esquerda, mas dizer que Lula, eu vou de Lula, eu vou de Lula. E as pessoas já viveram o Lula, né? Então, nós estamos vivendo, por isso que eu falei no começo da entrevista, que a gente tem que tentar muito disputar as pessoas, tentar falar com o povo. Aquele debate das famílias, o Breno, nunca teve tão forte. Entre quem é Lula, quem é Bolsonaro, e gente que está dizendo assim: olha, eu disse que era injustiça contra Lula. Eu acho que a gente tem que estimular muito esse discurso da injustiça, o que fizeram contra Lula, porque não é qualquer coisa. A Suprema Corte do Brasil, o ministro Fachin, anulou as condenações porque o processo foi uma fraude. Então não é mais versão A, versão B. É uma decisão oficial. Eu acho que isso vai ter um peso. Tem um peso na luta política agora, tem um peso na história. Você que
sabe, você está vendo a repercussão internacional dessa decisão, porque as pessoas no mundo inteiro estão abismadas. E isso acontece no momento que o Brasil é o país com o maior número de infecção por coronavírus, em que o mundo começa a ter preocupação com o Brasil, do Brasil ser um entrave à superação dessa crise sanitária, econômica e social, porque a preocupação é o Brasil virar um celeiro de novas cepas. Né? Por isso que eu acho que o presidente foi muito bem hoje quando falou da pandemia. Muito bem. Eu acho que ele obrigou o Bolsonaro. Você viu a foto do Bolsonaro à tarde, né? Com máscara. Sua equipe toda. Né? Você vê jornalistas aqui, que não tem nada a ver com esquerda, parabenizando o bom senso do Lula. E eu acho que isso tudo vai repercutir mais ainda. Você viu, a gente começou aqui falando que foram 2.286 mortes no dia de hoje. Entendeu? Então. Muitos Eu acho que a fala do presidente epidemiologistas Lula tem um efeito gigantesco. Até porque, Breno, só para. calculam que em 15 dias podemos chegar a 3 mil mortes por dia. O Miguel Nicolelli estava falando isso. Gente, isso é tão forte. Você veja que o Bolsonaro está virando um problema para o mundo. Na verdade, transformou o Brasil num problema para o mundo. E vamos falar uma outra coisa aqui, né? Eles estavam escondendo o Lula de todo jeito, né? Isso aqui eu queria até a tua opinião, se você está falando, porque teve um fato aqui impressionante, é que depois da edição do Fachin, a Globo teve que colocar o Lula lá. O Lula está 3 dias aparecendo. Então, para as pessoas, o povo, dizia, o Lula voltou. O que eles estavam fazendo com o Lula não era brincadeira. Depois que o Lula tinha saído da prisão em Curitiba, eles esqueceram, era proibido falar do Lula. E essa volta, agora você veja que é um processo, eu acho que vai pegar nas pesquisas, mas é um processo que eu acho que a gente pode ir acumulando. Ou seja, você está vendo que não é só o Lula que está feliz, está animado, eu estou muito feliz, muito animado com tudo que está acontecendo. Lindbergh, uma eventual candidatura do Lula, em seguida, um novo governo do ex-presidente, deveria ter, na tua opinião, o mesmo programa que os governos petistas tiveram entre 2003 e 2016? Um programa principalmente baseado na reorientação orçamentária? Ou é chegada a hora? Ou é inevitável um programa de reformas estruturais? Pedro, não tem jeito, não mais. Nós vamos ter que entrar, ganhar esse governo. Dizer o seguinte: olha, vamos entrar o governo. Nós temos uma elite que vai tentar, a qualquer momento, aqui, desestabilizar esse governo. Nós temos que estar conectado ao povo. E não tem como você, um governo popular, nessas circunstâncias, sem reformas estruturais profundas. Não há jeito. Você não tem como governar com emenda constitucional 95, teto dos gastos. Você não tem como governar com Banco Central autônomo. Você não tem como governar e fazer a política de investimentos públicos que é necessário na área do pré-sal se a gente não reverter a entrega do pré-sal que foi feita. Então a gente vai ter que saber nisso, que a gente vai ter que ganhar um governo. Por isso que eu acho que uma constituinte. Talvez seja o primeiro passo. Primeiro ganhar a eleição, depois de ganhar a eleição, o presidente chamar um processo constituinte. Porque aí você faz tem uma eleição separada para a Assembleia Nacional Constituinte. Já com a nova correlação de forças do país. Né? Porque quando o presidente ganha, se nós ganharmos a eleição presidencial, você cria uma situação nova. Se você faz uma eleição na Assembleia Nacional Constituinte, você faz em outras condições. E reformar a estrutura, de reformar o Estado, as instituições. Como é que se pode governar com esse Ministério Público, esse Poder Judiciário dessa forma? Então, a gente tem que entender. Se a gente achar. E eu acho que o Lula está muito bem. Né? Se a gente achar que pode ganhar a eleição e fazer um bom governo dentro desses marcos que estão aí, não tem jeito de dar certo. Não tem jeito de dar certo. Até porque eles foram amarrando. Já não existe nem aquela Constituição de 88. Aquela Constituição de 88 foi completamente desfigurada. Né? E quando eu falo da emenda constitucional 95, isso aí é fundamental.
Então, eu acho que a discussão de uma constituinte vai ter que se impor, né? Vai ter que se impor. E a constituinte é uma coisa importante, que a gente pode gerar um processo de mobilização permanente nesse país, né? Gerar um processo de mobilização permanente. Porque, na verdade, a gente vai ter que ter. Pouco a experiência do Chaves, do Evo e do Rafael Correa. Sim. Eu acho que o Chaves teve uma coisa que a gente faltou ter desde o começo, que é o Chaves nunca tirou do horizonte a perspectiva de que a elite venezuelana ia tentar dar um golpe, né? Nunca tirou. Ele sempre teve pensando nisso. Você, eu escutei você, você que eu aprendi com você as reformas, o que ele fez no meio dos militares, né? Uma certa descentralização, o que ele fez em relação a tudo, ao poder judiciário, às instituições. Eu não tenho dúvidas, eu acho que a gente, essa lição a gente não pode esquecer. A gente vai ter, ganhando a eleição, a gente não pode subestimar o papel antidemocrático dessa elite, dessa burguesia brasileira. A gente pode até fazer algum grau de conciliação aqui e ali. Mas a gente não pode deixar de saber que em algum momento eles vão novamente, num momento de fraqueza, tentar derrubar e derrotar um governo popular. A gente não pode ter mais esse tipo de ingenuidade. Eu acho que isso é fundamental. É a questão do poder. Nós não podemos mais ter aquele republicanismo ingênuo. Volto a dizer, você pode até fazer alianças pontuais com setores do capital aqui e ali. Que eu acho que não pode ter é essa ilusão. Quem é teu candidato a vice-presidente? Caramba, eu na verdade, eu não sei, não tenho. Tem que ver, né? Tem que conversar muito, tá? Eu acho que primeiro juntar a esquerda aqui é importante. Eu acho que puxar o PCdoB, conversar com o PSB. Eu acho que o diálogo com o PSOL é bom. Eu sou um cara que gosto muito da figura do Boulos. Eu acho que eles vivem um outro momento, eles têm força em, tem a Prefeitura de Belém, tem força aqui no Rio de Janeiro, e dialogar com os setores soltos, vamos vendo com a sociedade civil. Eu acho que Lula tem essa capacidade. Qual é o perfil? Acho Um que, homem e uma infelizmente, mulher, vice. Qual é o perfil? Vamos lá. a Um homem e uma burguesia mulher, vice. brasileira, eu acho que, infelizmente, antes de entrar nesse nome, eu acho que, infelizmente, o grande capital brasileiro está emblocado com o Bolsonaro, tá? Eu só queria, eu acho que tem muita ilusão, né? De que, ah, gente, é impressionante como o capital financeiro está fechado com o Bolsonaro, e esse setor varejista, esse setor, está tudo fechado com o Bolsonaro. Eu peguei é importante você chamar para conversar, Eduardo Costa Pinto. É um professor aqui de economia política da UFRJ, então eu não tenho tantas ilusões com o Aliás, setor já que você citou o nome empresarial. dele, já que você citou o nome do Eduardo Costa Pinto, tem uma pergunta dele para você. Porra, tu tá nos assistindo aí? Eu vou ler a Não pergunta. acredito. Ou é o mesmo Eduardo Costa Pinto, ou é um homônimo. Mas acho que é ele. Vamos lá. Como vocês enxergam a nova correlação de forças? E o que vocês acham dessa fala? Vocês estão correndo sérios riscos, disse o presidente Lula a respeito de quem comprou os ativos da Petrobras. Pois é, eu achei essa fala maravilhosa. Essa fala, o senador Requião, quando nós estávamos no Senado, inclusive, fez uma carta contundente, dizendo justamente isso: que essa turma que estava comprando, do pré-sal, tudo isso, que tivessem cuidado, porque eles estavam cometendo um crime, que eles sabiam que aquilo que estava sendo feito era feito errado, nós íamos ter que rever. Eu acho que a fala do Lula foi muito boa, né? E eu não tenho ilusão, já que falou o Eduardo Costa Pinto, de que a gente vai aqui trazer setores do mercado. Esqueçam, e o Lula foi muito bem também nisso. Olha, esqueça. E mesmo do setor, do grande setor empresarial, não creio, né? E eu acho que a gente tem condições de ganhar a eleição assim mesmo. A gente tem que ganhar a eleição assim mesmo, porque a maior parte do povo está sofrendo.
E aí você tem pequenos comerciantes também, você tem muita gente que está sofrendo nesse país, e a gente tem que falar para essa maioria social. É claro que eu acho que a gente tem que tentar isolar o máximo essa turma ligada ao capital financeiro, que na verdade está em todas as áreas da economia, né? Mas eu gostei muito dessa fala do presidente Lula em relação à Petrobras. É uma fala que eu acho que demarca campo. Porque demarca campo e não é uma carta ao povo brasileiro. Nós vamos. Tudo que foi feito, nós vamos respeitar. Não. Respeitar os contratos. Contratos fraudulentos interrompidos. O que está acontecendo no Brasil é um crime. O que está acontecendo com a Petrobras, com o Pressão, é criminoso. Isso tem que ser revisto. Eu acho que o presidente foi muito bem nesse sentido. Quais você acha que deveriam ser os pilares de um novo, do novo programa do PT ou da esquerda para o governo? Olha, eu acho que o Lula hoje acertou muito bem, viu, Breno, ao falar da vida do povo. Eu acho que a gente tem que reconstruir um projeto de desenvolvimento nacional centrado numa política forte de investimentos públicos, geração de empregos, vamos ter que mexer na Constituição, porque eles amarraram tudo. Hoje, se você entrar para governar com isso que está aí, você não faz nada. Você não faz nada. Você fica engessado. O presidente da República é uma rainha da Inglaterra. Eu, quando falei do Banco Central, né, você não tem direito de fazer política monetária, política cambial. Você ganha uma eleição, você não pode fazer isso. Eu acho que nós temos que fazer uma política de reformas estruturantes, mas eu acho que a gente tem que fazer um projeto de desenvolvimento nacional, construído em cima desse centro, inclusão social, geração de empregos, aumento do investimento na saúde pública brasileira, porque essa situação pós-pandemia, nós vamos ter um novo normal daqui para frente. Falar em transição ecológica também, né? Eu, inclusive, se puder indicar o um livro do Stiglitz, Povo, Poder e Dinheiro, em que ele fala de um novo programa. E é importante falar do Stiglitz, que Stiglitz não é nenhum esquerda, tá? O Stiglitz foi economista, chefe do Banco Mundial. Foi presidente do Conselho de Economistas do Bill Clinton. Mas ele tem um programa, apresenta um programa falando para os Estados Unidos, mas falando para o mundo, muito ousado, em que ele diz o seguinte: olha, vai ter uma mudança histórica nas políticas macroeconômicas. Aí ele vai lá atrás, vê o que foi feito no New Deal, fala de transição ecológica. Então, eu acho que a gente tem que começar desde já. Nisso você está certo, Breno. É conversar com outras forças políticas sobre o que seria esse programa de reconstrução do Brasil. Nisso você está certo. E teve até uma pessoa que está escrevendo aqui, para mim aqui, para eu dar uma provocada em você. Disse: o Breno disse que não era para falar de eleição. E ele já estava perguntando: vice, quem é o vice, quem é isso, quem é aquilo. Eu não estou falando de eleição, eu estou perguntando, que é meu papel de jornalista. Tá bem. Lindbergh, a gente está se aproximando do final da pergunta, do final do programa, perdão, e eu vou te fazer aqui duas perguntas mais triviais sobre a sua quarentena. O que que você está lendo durante a pandemia e sugeriria aos nossos espectadores? Eu tô lendo esse livro do Stiglitz agora, que eu acho que é muito legal, que eu comprei há pouco tempo, que é Povo, Poder e Dinheiro, que é um debate justamente sobre saídas dessa crise, desse período aqui. Porque aqui no Brasil, Breno, nós estamos numa loucura, né? Nenhum país do mundo, eu vou dizer assim, os nossos neoliberais são os mais radicais do mundo. Nenhum país do mundo está fazendo ajuste fiscal como a gente está fazendo, com a política de austeridade como essa. Então, é uma loucura. E estou assistindo a série da Netflix que você, se você não assistiu, você vai adorar. Simão Bolívar. Poxa, é uma beleza, é uma novela muito interessante, leve, que tem episódios que eu não conhecia. Você conhecia a Manuelita, A que mulher acabou do sendo uma mulher Simão muito. Bolívar. Hein? Que foi mulher do Simão Bolívar. Mas uma história belíssima do Simão Bolívar, que eu, inclusive, sugiro, viu?
Eu ainda não acabei, é uma novela longa, prazerosa, mas que conta a Uma história de Simão produção Bolívar. colombiana, né? Se não me engano, é uma produção colombiana. Produção colombiana. Uma produção colombiana, estou encantado. Eu fico, chego em casa, assisto as coisas, vou, acabo a dormir vendo o Simão Bolívar. É. Tá bem. Lindbergh, eu queria te É um agradecer personagem muitíssimo. incrível. Eu queria te agradecer Breno, muitíssimo prazer por todo. participar desse programa que de 20 minutos não tem nada, né? Eu já expliquei para as pessoas que vêm aqui e me questionam que é um número quântico, não é um número newtoniano. Ele é um número elástico. Ele pode durar 20, 30, 40, 50. Já chegou a durar 2 horas. É um número quântico. Ele não é um número. Ele é um número dialético, diriam. Lindy, muito obrigado pelo teu tempo, muito obrigado pela entrevista, pelas tuas análises, pelas suas opiniões. Eu tenho certeza que nossos espectadores e espectadoras puderam aproveitar muito da tua experiência e da tua interpretação sobre a realidade que vive o país depois da anulação das sentenças contra o ex-presidente Lula, que lhe devolveram os direitos eleitorais. Boa noite, muito obrigado. Boa noite, pessoal. Um abraço, Breno. Encerramos assim mais uma edição extraordinária do programa 20 Minutos. O entrevistado dessa tarde e noite, dia 10 de março de 2021, foi o ex-senador pelo Rio de Janeiro e vereador carioca Lindbergh Farias. Nós voltaremos a nos ver no programa 20 Minutos na próxima sexta-feira, dia 12 de março, às 11 horas da manhã, quando eu entrevistarei a cartunista e chargista Laerte, depois do Covid, humor em tempos de Bolsonaro e pandemia. Até lá e um grande abraço. Para assistir novamente esse programa e a outras edições dos programas 20 Minutos, se inscreva no canal do Opera Mundi no YouTube. Curta e compartilhe nossos vídeos. Deixe seus comentários. O jornalismo de Opera Mundi é mantido com o seu apoio. Faça uma assinatura solidária em www.operamundi.com.br. Com um pequeno valor mensal, você nos ajuda no desenvolvimento de um jornalismo independente e de qualidade. Obrigado pela audiência e até a próxima.